Olá, povo de Deus, terça-feira, 3 de outubro de 2023. Santos André de Soveral, Ambrósio Francisco Ferro, presbíteros, Mateus Moreira e companheiros mártires, na 26ª semana do tempo comum. A nossa reflexão de hoje é a partir de Zacarias 8, de 20 a 23, Lucas 9, de 51 a 56. Isto diz o Senhor dos Exércitos: virão ainda povos e habitantes de cidades grandes, dizendo os habitantes de uma para os de outra cidade: vamos orar na presença do Senhor, vamos visitar o Senhor dos Exércitos, eu irei também. Virão muitos povos e nações fortes visitar o Senhor dos Exércitos e orar na presença do Senhor. Isto diz o Senhor dos Exércitos: naqueles dias, 10 homens de todas as línguas faladas entre as nações vão segurar pelas bordas da roupa um homem de Judá, dizendo: nós iremos convosco, porque ouvimos dizer que Deus está convosco. A grosso modo, afirmamos que temos dois Zacarias, um que vai do capítulo 1 ao 8 e o outro de 9 a 14. O primeiro Zacarias reflete as expectativas, logo depois da volta do exílio, dentro do projeto do trono com Zorobabel e do altar com Josué, um príncipe e um sacerdote. O tempo pode ser datado entre 520 a 518 a.C. E é esse o nosso contexto de hoje com a conclusão do primeiro Zacarias. Na verdade, o capítulo 8, com seus 23 versículos, apresenta um conjunto de oráculos de encorajamento. São 10 promessas que dão força para enfrentar o futuro. Desse modo, o profeta procura estimular os construtores desencorajados diante das tarefas que devem realizar. Todavia, os oráculos também anunciam para o futuro a nova aliança que se estabelecerá entre Deus e o povo. Por outro lado, o texto ainda frisa que o futuro a ser construído depende da prática da justiça no presente. Concretamente, a nossa perícope de hoje mostra a decisão de povos de outras nações de aderir à fé de Israel, por reconhecer que aí está o verdadeiro Deus. Assim, Jerusalém se converte em centro de uma romaria internacional. Os pagãos acorrem para aplacar o Senhor por seus delitos, talvez por terem maltratado os judeus. Estes servem de mediadores, atraindo e guiando outros povos para o Senhor. O último versículo faz eco ao nome de Emanuel. Todas as línguas do mundo estão aí representadas, invertendo a dispersão de Babel, prefigurando Pentecostes. A profecia de Zacarias termina com essa tonalidade exaltada, com aquela esperança utópica de um só rebanho, de um só pastor. Lucas 9, 51, 56. Estava chegando o tempo de Jesus ser levado para o céu. Então ele tomou a firme decisão de partir para Jerusalém e enviou mensageiros à sua frente. Estes puseram-se a caminho e entraram num povoado de samaritanos,
para preparar hospedagem para Jesus. Mas os samaritanos não o receberam, pois Jesus dava a impressão de que ia a Jerusalém. Vendo isso, os discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para destruí-los? Jesus, porém, voltou-se e repreendeu-os, e partiram para outro povoado. De acordo com o esquema de Lucas, com o versículo 51 do capítulo 9, tem-se o início da grande viagem de Jesus para Jerusalém, onde ele cumprirá integralmente a sua missão. Percorrendo a terra de judeus e samaritanos, o trecho que começamos a ler hoje vai até o versículo 27 do capítulo 19. Na verdade, essa caminhada de Jesus é uma subida para Jerusalém, é uma subida para a cruz, é uma subida para o céu. Pois Lucas é o único evangelista que narra com mais detalhes a ascensão do Senhor. Ele tomou a firme decisão de ir para Jerusalém. Jesus, depois de toda a sua atividade na Galiléia, tinha plena consciência da sua missão, cumprindo sempre a vontade do Pai. O caminho de Jesus começa com o envio de mensageiros à sua frente para lhe prepararem hospedagem. Acontece que passar pela Samaria não era nada fácil, pois os samaritanos rejeitavam hospedar peregrinos que se dirigiam a Jerusalém. Os samaritanos tinham construído um templo em Garizim para que não precisassem ir adorar no templo de Jerusalém. Essa rivalidade entre samaritanos e judeus é antiga e remonta à conquista da Assíria e ao tempo de Esdras. Frente à rejeição, os discípulos tiveram uma reação no estilo do profeta Elias, que havia feito a prova do fogo com os profetas de Baal. Os discípulos não entenderam a proposta de Jesus, nem sabiam bem por que caminhar com tanta firmeza e decisão para Jerusalém. Jesus, porém, sim, sabia e procurou outro caminho de passagem, dirigindo-se para outro povoado. Com Jesus aprendemos que quando se sabe bem onde se quer chegar, vai se construindo o caminho. O importante é cumprir integralmente a vontade do Pai. Quanto ao caminho, ora, já dizia o poeta espanhol Antônio Machado: caminhante não há caminho, o caminho se faz ao caminhar. Hoje celebramos Padre André de Soveral e seus 29 companheiros mártires do Rio Grande do Norte. E foram sacrificados pela intolerância religiosa, pela perseguição contra a fé católica e a fé na Eucaristia. Padre André de Soveral, herói e mártir de Cunhaú, foi beatificado em 5 de março de 2000 e canonizado no dia 15 de outubro de 2017, na Praça de São Pedro, pelo Papa Francisco. A Igreja celebra no dia 3 de outubro a festa litúrgica dos protomártires do Brasil. É o Padre André de Soveral, Padre Ambrósio Francisco Ferro, o leigo Mateus Moreira e outros 27 companheiros mártires. Um beijo no seu coração.